Bicho, matei todos eles já. Mano, muito foda os bichos. Matei tudo. E tudo. Aí no outro. É o mais difícil, acho que o chocão. Mano, o bicho tem 90 mil, velho. Caralho. Vai ficar muito dano, bicho. O bagulhinho de gelo aqui não tá muito dano, velho. Matei tudo já? No outro. Bagulho de dedos, velho. Tem mil, velho.
level 90, velho, bicho. Tem 10 meses dentro. No menu do jogo coloca no modo veterano, os monstros ficam mais fortes e dá mais 10% de dano. Demorou, vou ver se eu faço isso. Não sei, acho que ele coloquei o normal. Mano, dá 40 mil de dano, velho. Só vê o bagulho do bicho indo embora, velho. Passei tudo aqui. E pro outro. Daí ganhei bastante XP fazendo essas quests assim, velho. Não sabia não, vê se eu deixo um modo veterano. Os bichos têm tudo. 5 mil de vida. Na hora, velho, 5 mil, esse monstrão. 120 mil, velho, já era, mano, educado. Joguei muito com esse personagem aqui, velho. Os itens que eu peguei são muito fortes. Armadura mil, velho. Muito dano. Cheguei bastante longe também do mapa, velho. Bom é isso esse jogo. Mais nada ali. Peguei no próximo portal. Esse jogo é da hora até, velho. Quase o mesmo estilo do Diablo. Bem massa. Vou pegar esse chefão. Aí, mano, a vida do maluco. 230 mil, velho. Esse bagulhinho que eu tô passando bastante level, né? Fazendo esses quests do cara. Tudo minha vida. É melhor que eu disse. Pois é, né, velho? O Diablo é bom, mano, mas é que é muita coisa, é muita magia, mano. Deixa o jogo bem louco. O mapa também é bem louco, velho.
destruir todos esses monstros aqui. Tem mais aqui? Esse personagem meu tá muito roubado, velho. Vamos tirar um PVP agora, cara, com os caras. Marretado já era. Abriu alguma coisa, velho? Portal. Esse bicho que será? I can't do that yet. Nossa, 20 mil, mano, mais retado só, velho. 49 mil, carai. Ah, era 72 mil, velho. Tá muito apelão, velho. Vai jogar um PVP isso aqui.
Meu Deus, esse cara ali. Ninguém entrou. Nem sei quem entrou. O cara saiu. Posso suportar. Ih, o cara... O cara morreu, velho. Aproveita que o X1 comigo morreu. Pegou todos meus itens. Caraca, que hora que o cara tá level 100, velho. 17 mil, cara, tem 20 mil de vida. The Shattered Rail. Mano, mas o cara tá muito forte, velho. Malucão lá. Greetings, Seeker. O cara tá vendo ali direto, né? Vem esse daqui, velho. Se isso que eu ganhei. You honor me. We must ensure Kovac will never do not. We must ensure that. Come see what's left of my wares. Se não. Got something you need stashed. Olha esse aqui, ó. Vou ver se consigo vender alguma coisa. Isso. Cara, passou, velho. Tem mais aqui. Nossa, quanto bicho, velho. Mano, morri, velho. Muito difícil. Bicho tão forte agora.
Tem mais nada. Deixa eu ver se consigo ir de novo. O cara tá cheatado, velho. A vida dele sobe do nada. Morri. Caraca. Falou que nossa, deu um hit, velho. Ah, velho, mentira, mano. Mesmo no level 100, não consigo deitar o cara ainda. Mas no level 100 tá difícil, velho. Muita vida, mano. Nossa, agora o padrão ficou brava mesmo. Sentar nesses portais aqui. Nossa, morreu muito rápido aquele carinha lá, velho, no PVP. Cara, é o bagulhete, mano. Isso é muito forte, velho. Mano, esse cara deve estar cheatado, velho. Muito forte, maluco. Nossa, os bichos vêm me atacar, velho. Meu Deus. O cara tá muito roubado, aquele cara ali, velho. Tá muito roubado aquele cara ali.
shadow. Consigo chegar naquele nível ali? Eu pensei que podia chegar mais de level 100, velho, nesse jogo. Muito rápido, cara. Não consigo matar nenhum dos monstros. Alguém entrou, velho. Mas deve ser um malucão lá, entrou de novo no servidor. Então. Ah, esse bicho aqui é foda, hein, velho. Quanto bicho aqui, velho. É, vou usar a foto. Mano, tô level 100, não consigo passar level 100. Uhum.
De novo lá, mano, que malucão. Pegar aqui. Posso portar. Lado aqui. O maluco já foi por mim. O cara saiu do jogo. Mais desses daqui. Já era que eu posso portar. Eu não consigo passar mais de level, né, cara? Você podia passar mais de level. Aqui nesse lugar que dropa item raro, velho. Vou ter que voltar pro portal de novo. De personagem. Eles morreram. Game.
personagem. E outro. Of Drieg spoke of your arrival. Their mad quiet. Agora apareceu um monstro. Faz aqui. Beleza. Nossa, já morri já logo de primeiro. Também meu level, né, cara? Por isso, velho, é que aqui arranca muito dano. A larva tem que andar aqui, ó. Muito forte esse bicho. O personagem não aguenta. Só fui, velho. Passar dessas partes ainda aqui.
outro personagem. Fica esse personagem aqui. Passar aqui em cima, né? Os God ainda fiquei aqui. Saber que essa magia. Ah, acho que as paradas, velho. Caramba, velho. E esse carinha aqui, velho? Queria saber como é que ele é. Foi desse primeiro personagem que eu criei, velho. Esse aqui. É, velho, aliás. Tem um ponto, ele é domini. Bom, esse daqui. Mecaniste. Não sei se esse aqui é bom, velho. Esses dois são bons. Criar um personagem, velho. Esse personagem foi o melhor que eu fiz. Esse aqui é mais ou menos.